Um empresário de Patinga calcula um prejuízo de cerca de 60 mil reais após o estabelecimento dele ter sido invadido por dois criminosos. Câmeras de monitoramento da loja de celulares gravaram a ação. Uma funcionária e uma cliente passaram momentos de desespero. Os criminosos não se intimidaram com as câmeras do circuito de monitoramento da loja que gravaram a ação. Uma motocicleta para atrás de uma caçamba em frente ao estabelecimento. O garupa desce da moto e entra na loja. Nesta outra imagem, ele esbarra em uma mulher que havia acabado de chegar. Em seguida, saca o revólver da cintura, anuncia o roubo e exige que a funcionária coloque os celulares dentro de uma bolsa. Com medo de morrer, a mulher não reage. Repare que a cliente também fica inquieta enquanto o crime acontece na frente dela. Com o cano da arma, o homem quebra o vidro da vitrine, pega os celulares e sai da loja. A ação criminosa durou pouco mais de um minuto e deixou um prejuízo de aproximadamente 60 mil reais. Depois do assalto, os criminosos fugiram naquela direção. De acordo com a Polícia Militar, o percurso feito pelos criminosos durante a fuga foi registrada por câmeras instaladas nas ruas. Eles já foram identificados, mas ainda não foram presos. A polícia trabalha com a possibilidade de que o roubo dos celulares tenha sido encomendado. Eles acessaram é, Ipatinga. De forma bem rápida, a ação foi muito rápida, né? Chegaram com tranquilidade, apesar de, de terem utilizado um pouquinho de violência para quebrar o vidro ali, né? para levar esses iphone mas agiram com certa tranquilidade. O que assim até mesmo quem estava passando não percebeu o assalto. Só percebeu depois né? que o pessoal alarmou né? e conseguiram evadir. Então foi muito rápido. É uma ação um pouco atípica ali no bairro Horto. Né? Sim, nós estamos desenvolvendo um policiamento, um patrulhamento muito preventivo. É, Para se ter noção, de janeiro de 2022, janeiro de 2022, ao dia 9 de fevereiro de 2022, nós tivemos dois roubos no Horto. Esse ano nós tivemos um ontem. Então nós tivemos uma redução de 50% é, no índice de roubos no bairro Horto. É, além do, do roubo, nós tivemos também a redução de 50% nos crimes de furto. Ou seja, o nosso patrulhamento, o nosso policiamento está sendo direcionado e nós estamos fazendo essa redução de 50% nos crimes. Né? E esse roubo de ontem ele foi um roubo específico. Né? Eles foram para roubar iPhone. Não foram para roubar dinheiro ou foram para roubar joias. Foram específicos para roubar aqueles aparelhos iPhone. Por pouco, o dono do estabelecimento não testemunha o roubo. Ele disse que chegou atrasado na loja que foi inaugurada há mais de 10 dias. O comerciante disse que terá dificuldades para recuperar o valor dos aparelhos roubados. Tudo que a gente fez para poder tentar né, coagir a, a, a ação e tentar buscar de volta esses, esses bens, é, a gente ainda está com esperança ainda, mas fica essa sensação realmente de impunidade e que é, é difícil de recuperar né, é, depois de um roubo desse. O que a gente fez foi bloquear todos os aparelhos, né? todos os iPhones foram bloqueados. E, então, assim, quem comprar esses iPhones, quem for o receptor desses iPhones, vai ter né, esse problema aí, porque o iPhone não, não consegue desbloquear. Né? Ele não vai conseguir usar ele na sua plenitude.